Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart. Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né, galera, esse jogo que vocês viram agora, essas imagens que acabaram de passar agora, foi do jogo contra o Porto, tá? Mas vocês devem estar se perguntando por que eu não gravei ele, né? Na verdade eu gravei sim, senão não teria passado essas imagens, né? Mas eu gravei sim, mas o áudio não tinha pego, né? E cara, pô, fiquei muito nervoso, cara, porque esse pra mim foi o melhor vídeo que eu tinha gravado, cara. Foram os três jogos aqui, ó. E contra o Shakhtar, né? E contra esse time genérico aqui, contra o Shakhtar e contra o Porto, né? Esse vídeo, cara, era uma batalha pela sub-liderança, pela vice-liderança, cara. E tipo, tinha ficado muito nervoso que não gravou o áudio, cara. Mano, caraca, velho, vou ter que providenciar um outro programa já pra gravar o áudio, né? Porque esse aqui não dá mais, já é a segunda vez que ele me trola, né? E tive que gravar dois vídeos. De GTA também, porque ele não gravou o meu áudio, né, pela primeira vez. E eu deixei essas imagens porque não queria deixar em branco, né. E esse vídeo durou mais de uma hora, cara. Foram três partidas que eu joguei, foram mais de uma hora que foi um jogaço, cara. Eu deixei até as cutscenes rolarem, né, de todas as saídas de bola ou cartões que tiveram. Porque, mano, foi um vídeo insano, cara. E tinha que torcer muito pro Porto pra ele perder, pra eu chegar ali nesse jogo aqui e disputar o segundo lugar com ele, né? Foi um jogaço mesmo, cara. E não podia deixar de mostrar pra vocês, né? Bom, então vamos aí. Jogo aí agora contra o CSKA e depois mais dois times genéricos aí, mano. Vamos passar isso aí de uma vez, que chega, né, velho? Segunda divisão. A gente tem que vencer isso aí logo. Já que a gente não pode vencer a Copa, a gente tem que vencer a segunda divisão, mano. E o Bayern de Munique já tá com 36 pontos. Vocês podem ver ali. Ele já tá na zona de classificação para a primeira divisão. Estamos em segundo, tá? Acabamos de ganhar o Porto. Então bora lá passar essa negociação aqui e vamos lá para a partida de uma vez, beleza? E o nego já quer comprar o Roger de novo, né, véio? Eu não vou vender o Roger não, velho. Importa quanto ofereço. Vou pular, mano. Beleza. Aí Schalke já leva três vitórias consecutivas, né? Bom, aqui está a tabela. Ó, agora já passou o segundo turno. Agora tem a marquinha verde ali, ó. A zona de promoção, né? De classificação pra primeira divisão. Será que será os dois times alemães, velho? Tenho certeza que um já vai, né? Agora resta saber se a gente vai conseguir. Beleza, o Hildebrand tá ruim, mano. Aff. Farmham. Vou colocar o Nestal, velho. Nossa, o Santana, velho. Poxa, eu queria que o time tivesse todo aí pra gente dar aquela vingança, né? Aquela vingança que estão devendo pra nós, mano.
Estão achando que eu esqueci daquele jogo que meteu 3x1 em mim, mano? Olha só, o time reserva todo ruim. Ah, deixa assim mesmo, né? Talvez eu não substitua mesmo, tá geral descansado. Vamos lá. Vingança, hein? Peguei aqui já. Meu estádio. Vamos até lá. Virou. Bateu. Tá lá, mulher. O ângulo, mano. Vamos até lá, hein? Muito temido, muito é lá, gente. Minha nossa. Essa é uma daquelas jogadas que fica para sempre na memória dos adeptos. Um golo fantástico. Os adeptos acolheram em massa para apoiar a equipa. E é bem audível o que pensa das golas que a sua equipa conseguiu. Tá lá no ângulo. Não. Tá lá e... Golaço! Tá lá, mano. Tá lá aí. O substituto número 3 do Runtelá, né? Digamos assim, porque o Obase já é o segundo, é o primeiro substituto do Runtelá, né? Então o Zalai é o segundo. Ainda tem dúvida quanto a isso, né? Porque o Zalai sempre tá em condição física boa, já o Obase nem tanto, né? Só às vezes. Depois a gente tem que ver isso. Eita, poxa, velho, que isso? Lumbiá, olha esse Lumbiá, cara. Pode dar mole pra ele, né? Esse cara é um vacilo. Farfán. É, de novo. 3x0 no primeiro tempo, hein, galera. Que é isso? Schalke 04 tá insano, tá preparado pra jogar contra o Bayern? Sério, velho. Só a última rodada, hein, mas... Penúltima, na verdade. Não precisa pro Bayern cair, velho. Afinal, a gente tem que saber quando eles pegam contra o Porto, cara. Contra o Porto lá, que eles têm mais chance de cair. Um jogador selecionário também. Halbert. Dalai. Farfán. Nossa. Aqui mesmo? Até caiu o frame, velho. Que isso, golaço. Farfán, menor. Aqui é o Farfán, pô. Até caiu o frame na hora do chute, mano. Que isso, hein? Golaço. Olha que curva, velho. Curva insana, ó. É o banco de reserva todo vazio. Ó. Estranho. Foi bem rente a trave mesmo, cara. Golaço. 4x0 no primeiro tempo, hein, galera. Será que nos aguarda uma goleada? Tirem, rapaz. Ó o Honda. O cara é perigoso, mano. Boa, Barneta. Isso aí. Gostou do time, hein? 4x0 no primeiro tempo, cara. Chupa, CSK. Runtelá. Ah, foi o cruzamento perfeito, velho. O cara atrapalhou. Alguém? Runtelá. Nossa. Cheguei no cantinho mesmo. Queria nem saber. Vamos lá, Farfán. Mas tu, menor. Nossa, vamos ter lá de novo. Ah, foi o Zalai. Caraca, velho, que ataque poderoso, mano. Cruz. Boa. Passou o Farfán. Nossa, quase. Ups. Passou aqui de boa. Ó. Vamos ter lá. Runtelá monstro, velho. Toma aquele soco no ar, velho. Goleada, mano. 5x0. Vingança aí em cima do... O CSK, mano. Sou muito vingativo, mano. Vocês não estão ligados. Olha lá, mano. Boa. Oxida, que isso?
corta-luz bonito agora por cima do maluco. Olha o Shida! Nossa, quase quando ela pega de novo, velho. Faz o hat-trick. Olha lá! Hat-trick do Rufelá! Que isso, velho. Estamos jogando no fácil aqui, mano. Como assim? Caraca, velho. Foi muito rápido essa jogada, cara. Tem nem torcida mais ali, ó. Geral foi embora já, mano. Nossa, tem um lag ali. A bola. Olha lá. O goleiro foi pro outro lado. Deixa a Ronda não, mano. Olha o Dumbiá. Nossa, esse cara é maluco, velho. Fazer gol de cabeça. Boa, deixa esse cara aí. Sustos. Aí. Mano. Se o Frame só cai, não é pra eu fazer gol, né, velho? 7-0, aí o Roger aí. Mais um motivo aí pra não vender ele, velho. Isso aí, mano. Roger insano, velho. Caraca, 7-0, mano. Que isso, velho. Na casa deles aí. Não! Isso, goleiraço! Boa! Não sofre gol não, mano. Os caras nunca deixam eu ganhar sem eu sofrer gol, mano. Nossa. Bem difícil. Fux, boa. Ah, olha isso. Ah não, velho. Ah lá, cara, os caras não aceitam, velho. Perder sem fazer gol. Ah, escanteio ainda, velho. Não via nada, rapaz. Tirou, boa, mano. Isso aí, 7-0. Ah, se ele fizesse um gol, ia ser aquele placar famoso de 7-1, né, velho. Isso aí, mano. Cumprimento que esse jogo foi insano. Caraca. Primeiro gol do Runtelá, né? Do estádio. Nem vou mostrar o primeiro gol do Runtelá, aquele no ângulo, porque são seis momentos, né, que você pode pegar. Aí o Bayern de Munique ganhou de 3-1 e o Porto ganhou de 4-1. É muito difícil, acho que o Bayern não vai perder mais não, cara. A gente vai ter que lutar mais pela segunda, né? Pela segunda posição. Então nem adianta. Gols marcados na temporada, no campeonato. Vamos ter lá. Com certeza agora é artilheiro, mano. Se não for artilheiro, é mentira. Esse hat-trick aí dele. O Tela tá quase evoluindo já. O equilíbrio dele. A Unestal aí, goleiro reserva. Fez uma bela defesa no final, cara. Fiquei aqui agora meio surpreso, hein, velho. Meio surpreso. Ele agora acho que vai ser o... Acho que ele já é o segundo goleiro. Né? Beleza. Aí, ranking de gols agora, hein? Vamos ter lá. Aí, mano, artilheiro. Passamos Jackson Martins e o Pizarro aí. Jackson Martins tá com 14, tem primeiro lugar também. E o Pizarro tá com 10 gols, né? Farfán ali tá com 6, tem sétimo lugar. Iberi com 5. Licá do Porto com 4 gols. Varela com 4 gols. E o Jones, claro, nosso time aí, com 3 gols na última posição. Ranking de assistência, Farfán. Farfán com 5 assistências aí em primeiro lugar também. Beleza. Jogo aí contra o Linger Blitz, né? O jogo que o Bayern acabou de... O time que o Bayern acabou de ganhar, né? E o Colo... E o Colo... E o Porto tá na nossa cola ali, velho, ó. 33 pontos. Um só a menos, né? Do que a gente. Vamos ver aqui o calendário. Tá. Contra o Fines e Pig depois. Beleza. Vamos lá pra partida então. Aqui só o Draxler e o Santana, velho. Santana, poxa. Vou colocar pra pasta do Polo de novo, velho. Papa do Polo, quer dizer. Pra pasta do Polo. Aqui eu boto o Roger. Aí o Base tá bom, né? Agora não precisa dele. Santana. Ah, deixar ele ali mesmo.
Matip também, que é bom já ficar dois zagueiros caso um saia, né? Ele fica ali. Vamos lá a partida então. Bom, não sei porque tá mostrando essa cutscene aí, né? Mas parece ser alguma coisa importante, velho. Isso aqui tá chegando já no final da temporada também. E, né, a gente já pode já daqui a pouco consagrar já a nossa ida pra primeira divisão, cara. Cara, só quero terminar isso logo, tá ligado? Porque tá muito insano já essa temporada, velho. Tá muito disputado, tô gostando demais mesmo de jogar. Assim que fica bom, cara. Se um time bom ficar ganhando direto, tá ligado? Às vezes não tem muita graça. É bom você pegar um campeonato que você pode disputar mesmo, tá ligado? Ou se você já é bom mesmo e já com um time bom, tipo, vai evoluindo com o tempo, tá ligado? Aí sim eu gosto, tá ligado? Quando chegar lá a ser o melhor time do mundo, aí sim. Eu acho bem da hora. Clemens, tá sumido, velho. Boa, mano. Clemens de novo. Nossa, o cara me travou. Maia. Aff, mano, olha o Maia, gente. Maia até agora não pegou, né? Os caras não vão deixar mesmo passar um gol dele, mano. Farfan. Olha lá. Fazer fraquinho, mas não entendi, mano, o jeito que ele quis colocar. Ih, deu meio pra. É só deixar a bola sair, né? Mas marca o cara lá em cima. Eu seguro aqui, mano. Relaxa. Ih, os caras fazer gol de cabeça. E o De Bruyne já deu um mole, espalmou, né, velho? Não, velho, olha isso, os caras só fazem gol de cabeça, velho, incrível. Bom. Mano, eu odeio tomar gol primeiro, velho, porque eles não deixam a gente jogar, tá ligado? Isso já tá difícil, sem a gente fazer gol. Entendeu? Então o bagulho ficou muito estranho, cara. Maia. Ah, os caras não deixam o Maia fazer gol, mano. Cara, quando é que ele vai fazer o primeiro gol, velho? Jogador tão bom desse. Os caras não deixam ele fazer gol, mano. Incrível isso. Boa. Ah, juiz, ah, falha. Ah, sério, cara. Pô, tu falhou agora muito feio, velho. Onde foi falta aquilo ali, velho? Jogado no corpo. Só que o cara não tem equilíbrio e é falta, mano. Isso. Ah lá, mano. Porra. Se ele for falta, então não tem como jogar. Ó, os caras querem fazer falta só assim, cara. Os caras não aguentam jogar na moral, tá ligado? Os caras não sabem que minha defesa é forte, não tem como passar. Os caras só querem jogar assim. Fazer gol de cabeça, gol de falta. São duas formas que não tem como impedir, né? Aí só quer fazer gol assim. Ó. Bagulho chato, mano. Ah, se for falta. Ah, não que não é falta e acaba o jogo, mano. Ah. Mano. Ah. Ah, sério, goleiro. Só segurar, cara. Ah, estão lá. Mano. Certeza que não estou tocando meu jogador, mano. Olha isso, velho. Mais um escanteio. Que partida é essa, cara? Nossa, quer fazer gol de cabeça, mano. Só assim que consegue. Isso, Farfan. Limpou geral, mano. Só mais um desse e... É nóis. Ah, eu cancelei sem querer a corrida dele. Vai ser gol.
No estádio. Nossa, passou muito perto, cara. Passou muito perto, mano. Caraca, velho. Vazou, fi. Ai. Nossa. Finalmente, Maia, velho. Pra consagrar aí o primeiro gol logo nessa jornada, velho. Caraca, mano. Que isso, Clem. Boa jogada agora, hein. Eu achei que não ia passar pro Maia, né. Tinha alguém... Ah, não. O Fafão desistiu, tava passando lá e desistiu. Aí o primeiro gol do Maia, finalmente. Caraca. Que suspiro de alívio agora, mano. Pelo... Em busca com o resultado mesmo, velho. Até tirar aqui o Clemens, mano. Boa jogada. Nossa. Nada a falar, né? Bom jogo, só isso. Boa. Ah, olha isso, cara. Travou na hora que eu... Corrida aqui. Passou? Nossa. Ah. Pô, só dá aquela de frame rate quando tô fazendo gol, cara. Para de travar, mano. Ó. Que isso, velho? Mano, tá demais, velho. Chega. Tá bom, pelo menos virou. Mano. Esse cara também tá acontecendo com esse notebook, mano. Só isso. O resto é história, mano. Boa. Tado, cara. Beleza, galera. 3-1. Outro gol de Farfán, primeiro gol do Maia aí. E gol de dica dele, né? 19 minutos de cabeça. Que jogo, velho. Olha aí, gol de cabeça dele. Bando de salafrás, sabe fazer gol de cabeça. Vamos aí. O melhor jogador da partida, cara, foi o Farfán. Ah, Clemens? Ele fica quase que ele fez a jogada virada, né? Fez uma boa combinação para o gol, boa exibição. Aí o oitavo gol do Farfán e o primeiro gol do Maia. Todo mundo que lá não fez gol, infelizmente. Não foi o dia dele. Mas vamos lá para a partida. Última partida do vídeo aqui pra gente encerrar, beleza? Ah, mano, achar alguém de novo, cara. E o Porto também. Nossa, acho que rolou o dinheirinho pro esse time ganhar, hein, velho. Como que eles jogaram pra cima de mim, velho? Os caras jogaram muito, velho. Que isso? Beleza, tabela da liga, segunda posição. Os caras ainda estão na cola, né? 5 pontos de diferença do Bayern de Munique, velho. Ai, ai. Vamos lá, mano. Cada jogo a gente tem que respirar, mano. Vou até salvar aqui, mano. Que tá insano, cara. Antes que os modinhas, choro e o choro começam a vir aí, né? Nos comentários, ó. Tá no nível estrela, tá? Olha, primeira coisa ali, ó. Você pode ver ali. Nível de jogo. Estrela. Tá aqui, ó. Nível da Liga Master. Muito difícil, tá? Só pra vocês não ficarem chorando aí. Tá tudo no máximo, tá? Aqui não tem essa palhaçadinha, não. Futebol, eu... Aqui, futebol, sou eu que... Eu que reino, mano. Então... Não tem nem porquê... Falar que eu tô jogando no fácil e tal. No médio. Não tem essa, não. Posso falar que até lá no PES 2016, quando comecei o Monstrelato, vocês viram lá que eu mostrei que eu tava jogando mesmo no normal. Porque eu não tava acostumado com o futebol nova geração, né? Já fazia uns 2 anos que eu não jogava os futs da nova geração. Então, por isso que eu jogava lá no médio, né? Você pode ver que é bem, bem apelão, cara, aquele PES 2016 lá. Que no, até no Monstrelato mesmo, no começo, quando eu jogava no médio, eu não conseguia vencer quase partida nenhuma, né? Então, não faz muita diferença, mas o jogo tá apelão de qualquer jeito. Vamos aí, mais uma cutscene aí. Mais uma cena de entrada, mais um jogo importante, né? Agora eu tô reconhecendo sim esse cutscene. E porque são jogos importantes, né, velho? Meus jogos estão insanos, cara. Simplesmente estão difíceis, estão disputados, né? Assim que eu gosto, cara. Mais que eu reclame de alguns rages aí, né? Mas assim que eu gosto, cara. Aqui no grande jogo, Pedro, porque são duas equipas que sabem defender
Sidenhoff. Vamos lá, Maia de novo e Huntelai. Segunda dupla de ataque aí. Faz um jogo em casa contra outro time genérico, né? Sem nada fácil. Olha os caras vieram do carrinho, mas nem adiantou. Ai, quase que deu mole ali. Vamos lá, agora Santana tá aí também. Ah, quase consegui fazer ligação direto com o Telai. Vamos lá, Farfán. Boa. Ai, Clemens! Huntelaar, quer dizer. Boa. Quanto mais gol Huntelaar faz, melhor, hein? Disputando com o Jackson Martínez. E com o Pizarro, hein? Com o Bizarro, Pizarro. Para de travar, cara. Olha só, isso que desanima, velho. Ó, gol chato. Ganha muito bem a bola. Ai, Huntelaar, boa! Achei que tinha sido gol, mano. Que isso, o time tá jogando demais, cara. Achei que tinha sido gol. Ai, Maier de novo. Ai, pressão total, hein, gente. Pressão total, mano. Vamos lá, vai Huntelaar, vai. Ah! Se cruza, hein? Tava Huntelaar esperando na área já. Vai mandar pra dentro do gol, vai. Fica cabeceando com tudo já. Ah! Tá bom. 1-0, uma pressão total aí do Schalke 04. Vamos lá, né, velho? O resultado do Porto aí. Ah, Bahia já ganhou, mano. Ah, ganhou do Porto, graças a Deus, mano. Ah, mas podia ser o contrário, né? Tanto faz, mano. Qualquer resultado ali. Seria bom, né? Porque é qualquer resultado mesmo. Pô, no caso do Porto, seria bom pra ganhar um título, né, velho? Se o Porto ganhasse. Ixi, mas pelo contrário, entretanto, né, digamos assim, a gente teria que vencer aqui a qualquer custo, velho. Não podia ter nenhum mole mesmo, já 100% concentrado, né? Mudar a formação e tal. Mas se o Bahia ganhasse, como já ganhou, né? Já tá tranquilo mesmo pra gente. Até empate ali seria uma boa, né? Mas a gente não poderia agarrar o título. Eu acredito no título ainda, cara. Eu acredito. Vou continuar acreditando até chegar no jogo contra o Bahia. Se eu perder pro Bahia, agora já era mesmo. Mas vamos ver como vai ser o resultado até lá, né? Boa. Ah, não, mano. Santana, diagonal, cara. Passe pra diagonal. Nossa, Jones, que isso, cara. Foi crucial, mano. Esse carrinho. Nossa, definiu com a cabeça. Uau. Chuta. Boa, Jones. Que isso, melhor jogador, mano. Fala sério. O cara perde a bola, recupera. O cara tira gol em cima da linha. Mentira, em cima da linha não mais. Desarme crucial, né? Oh, o cara tá jogando demais. Vai a primeira partida. Vamos lá, Huntelaar. Jones, de novo, velho. Ah, juiz. Onde é que não foi falta ali, cara? Antecipou, boa. Boa, mano. Que isso, que marcação da hora, velho. Ishida, alguém? Boa, Huntelaar. Nito! Toma soco no ar, mano. Grande jogada do Shida também, né, velho? Japonesão insano ali. Passou pro holandês. O holandês não perdoou, mano. Não tem essa, não. Tá lá, mano. Ô, Jones! Caraca, mano. Que é esse Jones, velho? É fora, mano. O cara tá um perigo hoje. Nossa, quase mais faz. Tá lá. Ah, quase hat-trick, velho. Seria muito fácil também se fizesse isso, né? Boa. E Huntelaar.
Ah, tá bom. Nem tive fé de que ia passar o passe dele. É, mano, passar o passe dele. Ah, deixa assim mesmo. Cara, tô jogando bem. 84 minutos também já de jogo. Ô, Jones, que isso, cara? O cara tá demais hoje. Beleza, galera. Tem isso aí, né? 2-0, cara. E foram mais chances de ter jogado bem, cara. Foram dois gols sofridos, né? Você pode ver que foram dois gols de rebote, cara. Então, o problema é que a defesa dele estava insana mesmo, né? Ó, esse vídeo demora bastante pra gravar mesmo. Já deu 56 minutos. Só de gravação, tá, galera? Claro que, né, depois da edição, vou cortar os melhores momentos, né? Vai ficar. Pode até ficar meio grande, mas não vai ficar tanto assim, né? Como. É, 55 minutos, 57 minutos. Tá bom, galera, é isso aí, eu ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like favorito aí, super like e favorito, né? Pela Master League, que tá insano aqui, cara. É, tá, graças a Deus aqui, que o V2 tá rodando direitinho, cara, agora que realmente parece que ele voltou, né? Então vou poder voltar com as séries de PS2 aí. E vai ser muito insano, beleza? Então é isso aí, galera. Conto com o apoio de vocês. Deixa seu like e seu comentário que vocês acharam aí da goleada lá, do jogo de virada contra o time lá, contra o Legia Blitz, né? Que o Bayern ganhou de 3-1, a gente ganhou de 3-1 também. E esse time aqui, que é o Feinsberg, que a gente ganhou chorado, mas ganhamos, né, velho? Jogamos bem, a gente mereceu realmente a vitória, beleza? Então é isso aí, valeu, falou e até a próxima. Fui.